Fragmentos de Beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou utilizando mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E estou utilizando pra vocês mais um vídeo do Narrador Piruleta, onde ele estará mostrando aquele meme que nós estamos gostando muito de assistir juntos, beleza? Melhores memes do Tu é Gay, mano. 10 minutos de meme, parte 7, beleza? Estarei vendo com vocês naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações. Ai, que delícia! E esse vídeo foi sugerido nos comentários, mas também foi sugerido no Instagram, link na descrição, beleza? Então já vai deixando seu like bem esperto pra poder ajudar o negão. Se você, quando você deixa seu like, galera, é o seguinte: você ajuda muito o canal e você ao mesmo tempo me dá a certeza de que você está gostando daquele conteúdo específico como esse, por exemplo. Então deixa seu like pra ajudar o negão, o canal aqui, pra engajar o negão aqui também, porque quando você faz isso, olha, você me dá um ânimo pra continuar com esse trabalho aqui junto com vocês, tá bom? E é claro, não deixa, é claro, de se inscrever, porque tem aí esse botãozinho vermelho aí pra você se inscrever no canal. Então se inscreve pra poder você ser mais um novo membro recruta aqui no meu canal, beleza? É claro, também tem um clube de membros e tal, enfim, né, que você me ajuda mais diretamente, aí fica ao seu critério. Ninguém é obrigado, mas se você puder me ajudar, eu agradeço, beleza? E hater, já sabe o esquema, a Black Shark do Negão está aqui pra você beijar à vontade, continua sentadinho me dando visualizações, e é claro, depois disso se levante e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Então sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto para o react, é claro, depois da nossa vinheta, valeu! Alexandre Nária. Aí o Nado falou que tinha que deixar o like e tal, tinha que dedar. Eu falei, peguei, mano. Negócio de dedar, tem que se inscrever e deixar o like, mano. Cara, a voz desse garoto é muito engraçada, cara. No banho latinho fica mais engraçado ainda. Porque tá manifestando ele. Acho que o cara era gay mesmo. Na rua da Sanatre, no bairro Santa Inês. As informações. Isso só porque tava testando ele. Ai, caraca. Já que porra. Ó, disco. Olha, seu filho da... Essa putaria não. Oxi, qual foi, coroa? Aí. Só que porra. Ai, que maldade. Fala que esses caras são muito vacilão. Hi, guy. You got the yum, yum. Thank you, Brazil. Fiz o cabelo hoje. Yeah, lourinho. Yeah. Oh, queria dar um meu cu hoje para o negão da Berelli. Então, é, com certeza ele é. Que é isso, velho? Ah, caraca. E você deveria comer muito peixe, porque o peixe é um dos alimentos que ajudam a melhorar a inteligência. Então o Kiko precisa comer todo dia uma baleia? Olha, cara, sacanagem. Ah, baleia por dia. Então eu vou comer você. Isso só porque eu tava testando ele. Cara. Não, na moral, esse do Chaves, cara. Ah, cara, pô, na moral, você acabou com a nossa infância. Porque a gente não pensa nessas coisas, cara. Pô, na moral, a gente entendeu isso daí. Aí tu vai e bota nesse contexto aqui, pô, cara. Acabou com a infância da gente, pô, faz isso não. Caraca, sacanagem, cara. Vamos ver. Pode até dar de capa 3 pro meu headshot 604. Peguei os 4 de vocês e eu sozinho mamei os 4. Mano, peguei. Não, tu que é gay, tu que deixa. Isso só porque eu tava testando ele. Ah, mas ele é polêmico e tal. Tudo bem, ele tem um pacote ali que é gigantesco. Como assim? Ele tem um pacote que é gigantesco? Eu, hein?
Oxi. Isso daqui é a primeira partida insana, vocês estão ligados, né? Aquela primeirinha lá nem valeu. Ó, parece que eu usei, cara. Mano, tem muito treinador atrás. Tem uns 5 negão atrás de mim, doido. Eu tenho certeza que eu não sou um desses negão aí, não. Sai, o que é isso? Que time da nessa aqui? Sai. Ô, cara! Ô, amigo, tá de sacanagem. Ô, cara! Ai, ai. Eu beijei ele do lado. Olha o brinquedo do meme. O que é isso? Tu que deixa? Isso só porque eu tava testando ele. Eu não vi isso. Não tô acreditando. Ai, ai. Ah, tá, esse daí eu lembro. Você está bem, Goku? Foi uma ótima luta. E tudo isso graças ao senhor. Se eu não tivesse ouvido sobre o salto temporal, estaria completamente perdido. Obrigado. Esse aí é o meu piu-piu. Ah, da próxima vez que tu fizer isso e não me beijar, eu vou te matar, boy. Eu vou te matar. Não! Tu sabe que eu gosto, eu amo isso. Isso só porque eu tava testando ele. Pô, negão, tá de sacanagem, hein? Acho que o moleque era gay mesmo. Eu tava pensando esses dias, mas na reencarnação. Se tu morresse, Matheus, na outra reencarnação tu queria ser o quê? Rapaz, já desconversa essa, boy. Ô, Júnior, sem mancada. Eu queria ser um jumento. Um jumento? É porque o jumento é forte, é invocado e faz... Também. O que que tu queria ser, Júnior? Eu queria ser uma coruja. Tu queria ser uma coruja por quê? Toda noite, Matheus, ela senta no pau e arregala o olho. Tu ficou... Isso só porque eu tava testando ele. Vacilou, cara. Porra, caraca. Aí eu beijei ele do nada. Falou, mano, tu é gay? Eu falei, não, tu que é gay? Tu que deixa? Isso só porque que eu tava testando ele. Mano, acho que o moleque era gay. Abaixar. Não. Tá me tirando, né? Mas... Aqui, ó, olha lá pra câmera lá, ó. Aí, não, ninguém tá te vendo não, olha lá, bordo. E aí, rapaziada, baixa mais? É, baixa mais aí, Júlio. Pô, meu irmão, tá de sacanagem, velho. Mano, os caras do chat aqui pediu pra você pegar um café com leite pra mim lá embaixo, lá, e alguma coisa pra me comer. Pediu mesmo, mano. Pediu, Sul, tô falando sério, eles pediu pra você pegar um café com leite pra mim. Você quer comer o quê, mano? Eu, hein? Pô, cara, na moral, cara. O piruleto tá acabando com a infância, mano. É, ele é. Tu é quem, mano? Tu tá ficando doido. A gangue vai e aí a gente que vai fazer um trampo pro senhor, cara. Você tem que ir pra nós, chefe. Pra mim, pior que pra hoje eu não tenho nada, mano. Cara, eu vou falar pra você que eu descobri umas paradas muito legais de se fazer, mas precisa ser de quatro. Isso só porque eu tava testando ele. Vendo se ele era gay. Pô, meu irmão. Deixa seu amigo te chama pra treinar na casa dele. Eu pergunto pra ele, você é gay, mano? Você tá ficando doido? Não é português não, moleque. Esse maluco aí do filme é fortão, hein? Pô, mas que cara, esses p*** seca tão se alisando, velho! Os malucos vão se beijar, caralho!
Eu aposto que foi o Shun que dirigiu esse filme aqui, né não, Shun? Ih, rapaz! Aí ele falou, mano, tá que ele isso? Falou, tu que é gay? Tu que deixa? Mano, que é isso, cara? Que absurdo! Então ele é. É. Mano, eu vou te mandar mais, tá ligado? Eu tava na casa do meu colega um dia desse, aí eu beijei ele, do nada. Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? Não, tu que deixa? E eu te peguei no meu só pra... Esqueci minha ex. Como assim, cara? Que isso, meu? Então tá, né? Cada um com seu cada um. Cinco testes para saber se você é. Ah. Falei, mano, tu é gay. Positivo, o homem de verdade não faz teste porque sabe que é hétero. Tu é, mano. Sou hétero, mano. Ai, cara, olha essa assim, mano. Tu tá chegando aqui, tu não deixou o like, não se inscreveu. Eu acho que tu é gay, mano, na moral. Dá sugada aqui na minha rua. Tá aí, galera, mais um vídeo pra vocês do Narrador Piruleta, parte 7, gostei muito desse compilado, muito legal, essa última não valeu de novo, tá bom, porque, né, eu tenho que deixar o vídeo rolar até o final, eu não estava esperando, porque eu sou hétero, eu não preciso de teste de fato, porque negão que é negão, macho que é macho, homem que é homem, assim como eu, não precisa fazer teste, ui. Aham, sim. Muito baitola isso, tem que repetir esse negócio aqui, ô editor, não bota essa parte não, hein, senão vou te demitir. É isso, vamos ficando por aqui, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos do Negão, esse link, no caso o link desse vídeo, melhor dizendo, estará na descrição do vídeo, beleza? E não se esqueça de deixar like pro Negão pra me ajudar, beleza? Vamos ficando por aqui, até a próxima, e valeu! Fiquei sabendo que você é um cara que gosta da espada do Negão, mas ao mesmo tempo ficou tão assustado que correu! Não tô sabendo de espada nenhuma. Ah, não, desculpa. Olha a espada, Longe! Ah, otário! Alexandre Nária. Bah.